Olá pessoal, aqui é o Luciano da Clínica de Harmonização do Sorriso e continuando a nossa série de vídeos sobre indicações de Botox, nesse vídeo eu vou explicar para vocês como que o Botox pode ajudar no bruxismo. E para isso a gente vai dar uma breve explicação, uma breve orientação sobre o que é o bruxismo para vocês entenderem como que o Botox pode ajudar vocês, tá bom? Vamos lá. Inicialmente, o que é o bruxismo? O bruxismo, ele é o hábito do paciente ranger ou apertar dente. É um hábito que está muito associado à tensão do dia, ao estresse do dia, em que o paciente ele aperta ou range dente. E esse bruxismo ele pode ser um bruxismo do sono, em que o paciente faz isso dormindo, e pode ser o bruxismo de vigília, em que o paciente faz acordado. A gente tem paciente que de repente ele está trabalhando na frente do computador, ele está apertando o dente, a pessoa está lendo um livro, assistindo uma televisão, o paciente está apertando ou rangendo o dente. Esse é o bruxismo de vigília. O paciente ele está acordado e ainda assim acordado ele está apertando ou rangendo o dente. E à noite dormindo também range ou aperta dente. Tá? O bruxismo do sono é o mais conhecido aí, os pacientes relatam, minha mãe falou, meu esposo falou que eu estou rangendo o dente, etc e tal, é o que a gente mais conhece, o paciente range ou aperta dente à noite, mas ele também pode acontecer durante o dia. E como é que acontece isso? Isso acontece por uma função de 4 músculos. Esse músculo que nós temos aqui na bochecha, que é o masseter, esse músculo que nós temos aqui, que é o músculo temporal. Aqui também o músculo masseter do outro lado e o músculo temporal do outro lado. Tá? Não são só esses músculos que participam do movimento, mas os principais são esses 4 músculos que a contração deles leva ao apertamento ou o ranger excessivo dos dentes, podendo levar a dor de cabeça, desgaste de dente, cefaleias, quebras de restaurações, quebras de próteses, cansaço para mastigar. Às vezes o paciente acorda com o rosto dolorido, o rosto cansado. Tá? E para o tratamento desse bruxismo nós temos algumas alternativas. Nós temos a placa de bruxismo, que é aquele aparelhinho que o paciente põe para dormir. Nós temos os tratamentos para disfunção temporomandibular através de fisioterapia. E nós temos aí mais um aliado nesse tratamento, que é a aplicação do Botox. Como a gente já explicou em vídeos anteriores, o Botox ele é aplicado no músculo, ele leva a um relaxamento desse músculo, ele diminui a potência, a força com que esse músculo contrai. E quando você aplica o Botox nestes músculos aqui, que são os principais responsáveis pelo bruxismo, a hora que você regula, modula ou você diminui a força de contração desses músculos, você consequentemente diminui a força de bruxismo, trazendo conforto aos pacientes. Tá? Então assim, é mais uma alternativa, veja bem, não é um tratamento que deve substituir os outros tratamentos, mas ele é um tratamento complementar que de uns anos para cá tem dado muito resultado, tem dado muito certo, porque é um tratamento conservador, é um tratamento que não envolve cirurgia, é um tratamento reversível, então ele tem dado bastante certo. Os pacientes eles têm relatado bastante conforto, melhora nas dores de cabeça, melhora no cansaço e nas dores no rosto decorrentes do bruxismo, ok? Lembrando que a gente está à disposição através das mensagens do Facebook, através do WhatsApp, sou eu mesmo que respondo, leio e respondo a cada uma das perguntas de vocês, ok? Um grande abraço e até o próximo vídeo com mais indicações sobre o Botox, ok? Um grande abraço e até a próxima.